do mesmo Ah, jeito. dá lá mesmo, meu amor. Ela soma, você tem que ficar. Gosto. Apareceu ali, ó. Apareceu aqui. Ele tá fazendo a manobra. Tá, ele tá testando. Dessa vez que eu passo no mundo e vi. Testando as baterias, ver se tá falhando. Aí, bicho bonito demais. Olha o barulho dele, cara. Olha a reduzida, ó. Lindo, hein? Demais.